Olá, como vai? No episódio de hoje do Atividade, vamos conversar sobre como contornar um sentimento que pode ser muito comum quando chegamos na velhice, a solidão. Nos últimos anos, a população mundial passou por um aumento na expectativa de vida e essa mudança se reflete na sociedade. O processo de envelhecimento é ativo e a sociedade necessita de mudanças e adaptações para atender às necessidades de uma população longeva. Nessa perspectiva, os filhos e netos têm que praticar alguns cuidados com seus pais e avós, algo que não era tão comum antes, quando a expectativa de vida pouco ultrapassava os 70 anos. O sentimento de solidão que eu citei no início do vídeo pode ter diversas causas, como limitações físicas ou psicológicas que surgem com o passar dos anos, o afastamento de pessoas queridas ou o luto. Além disso, alguns idosos que se sentem sozinhos sofrem um risco maior de desenvolverem doenças cardiovasculares e neurológicas, assim como quadros de depressão. Por isso, para enfrentar esse sentimento tão angustiante, é muito importante refletir sobre qual a rede de suporte que você está construindo. Isso porque estar em convívio social é essencial para a construção dessa rede de apoio que tanto pode contribuir para a nossa longevidade. A melhor forma de construir laços afetivos potentes é ter amigos e manter contato com os familiares. É de extrema importância manter atividades físicas, sociais, intelectuais e comunitárias e não se colocar em posições passivas, como dizer que não tem vontade ou que está muito velho para ir a um determinado evento, participar ou para realizar alguma ação. Algo muito interessante para praticar com consciência é a convivência intergeracional, ou seja, ter amigos de todas as idades, tanto mais velhos quanto mais novos. Assim, há a possibilidade de desenvolver novos contatos, conhecer coisas novas e até desenvolver novos interesses. Os relacionamentos podem ser interessantes e estimulantes. Então, converse sobre suas experiências, sobre livros, mantenha-se informado sobre as notícias do mundo. Pratique atividades ao ar livre ou busque grupos de algo do seu interesse, como pintura, canto, bordados, crochê, atividades lúdicas e cognitivas. Mas lembre-se que as pessoas são diferentes, assim como o que as estimula, como as dificuldades e as facilidades também serão diferentes. É importante aprender com os mais velhos como envelhecer bem. Questione o que eles fizeram para chegar em idade avançada com qualidade de vida. Tenha curiosidade. O Atividade fica por aqui. Curta, comente e compartilhe com quem você achar importante. Quem sabe um amigo que você queira se reaproximar. Até a próxima!